Estamos aqui no ensaio do Rancho Recordações de Portugal em Antibes. No domingo vai ser aqui o festival, mas amanhã haverá bailarica aqui com a Lajinha. Eu já estou cansado, já estou prestes a morrer aqui com este corridinho algarvio. Vejam lá como eles dançam isto, como deve ser. Força aí, toca a partilhar.